Então vamos lá, em representação de planta baixa, né? O principal erro, o principal problema que aconteceu foi a hachura muito forte. Então, pegando o material, por exemplo, do piso aqui, e é esse padrão de hachura aqui estava com uma cor lá no material. Se a gente entrar, por exemplo, ó, no material do acabamento lá, porcelanato 60 por 60, que é o que a gente está vendo aqui em cima. Essa configuração de material tinha um padrão de superfície que estava com uma cor muito forte. Então aqui, ó, padrão de superfície. Se essa cor aqui está com uma espessura muito forte, é preto, por exemplo, as linhas são muito próximas, ficou muito fechado. Aí não dá de ler o texto, ele chama muito mais atenção, né? Então a gente tem que colocar sempre um cinza. Nesse caso aqui está um cinza bem clarinho, no máximo esse cinza aqui. Mas o ideal é um cinza bem clarinho com padrão, dependendo do tipo de padrão que a gente está utilizando, né? Então, quanto menor for esse padrão, mais preocupação eu tenho que ter com essa cor. Por quê? Porque o nosso projeto, para ele ser legível, ele tem que ter uma hierarquia, né? Então, os elementos que estão sendo cortados, os elementos construtivos que estão sendo cortados, eles têm que se sobressair mais do que um elemento que é uma mera textura. Então, muitos de vocês entregaram um material ali com hachura muito forte. Aí ficava até difícil de ler texto, simbologia, cota dentro dessa área, tá? Então, tomar cuidado com isso, principalmente porque no Revit a gente acaba precisando configurar isso de antemão e acaba virando dentro do menu, do menu, do menu, lá no material. Então, quando eu tiver pensando nisso, né, nos materiais, é interessante que eu já confira os padrões de superfície, tá? Falando em padrão de superfície, eu já vou dar um pulinho ali no corte, porque aqui, né, a gente assumiu uma linguagem no qual a gente tem a alvenaria hachurado com esse cinza escuro. Aí quando eu vou para o meu corte, para qualquer corte que seja, a gente fez o soffitto aqui em cima, que é um outro elemento, né? E ele é um elemento de alvenaria também. Então esse soffitto ele tem que ser hachurado com a mesma hachura que a gente fez da alvenaria, né? Então se no meu caso aqui também está equivocado, né? Ele deveria ser então com esse mesmo cinza aqui, porque eles representam o mesmo material em corte, né? Então alguns de vocês fizeram, por exemplo, o concreto com uma hachura diferente da alvenaria. Isso não teria problema, mas o mesmo material tem que aparecer com a mesma hachura de corte, tá? O mesmo padrão de corte. Voltando lá no térreo, no layout, né? Então, muitos de vocês entregaram isso assim, ó. Eu tô só planta baixa com cotas, textos e não era para ter layout algum. Só que aí a gente acabou trabalhando na cozinha e o layout da cozinha ficou visível no, na nossa planta de cota. Isso acontece também com frequência, então é bom revisar isso antes de apresentar a documentação final para qualquer projeto que vocês vão fazer, tá? Então, se isso aqui é para ser uma planta sem layout, eu vou depois pegar esses elementos e vou ocultar na vista, né? Então, eu posso selecionar tudo que eu modelei depois e ocultar na vista, para que ele não apareça nessa planta aqui. Ah, falamos ainda, né? Vou fazer lá, ó, térreo, térreo com layout. Então, eu dupliquei essa vista e criei o térreo com layout. Alguns de vocês renomearam, né? Então, simplesmente botou planta de layout. O que que aconteceu? Aí, quando a gente vai lá no nosso corte, esse nível aqui começou a aparecer planta de cumeira, planta de calha, planta de layout, planta de garagem. E tá equivocado, né? Porque esse nível ele não está me referindo a uma planta, mas sim a uma altura nesse corte, tá? Então tem que tomar cuidado com isso. Para que isso não aconteça, eu não acabe renomeando uma vista e ela não apareça aqui, eu tenho que sempre duplicar aqui para fazer as minhas plantas finais, tá? Ah, na configuração das cotas, a ABNT pede que eu tenha
não tenha, por exemplo, 0,25, tá? Eu nunca tenha cotas abaixo de 1 metro em metros. Então, o zero à esquerda, ele nunca aparece. Se alguns de vocês teve a cota configurada em metros, tem que evitar isso, tá? Então, qualquer valor abaixo de 1 metro é representado em centímetros. Então, 25, nessa imagem aqui, quer dizer 25 centímetros, não 25 metros, né? Esse 940, ele pode ser 9,40 ou 940, isso é indiferente. Mas esse 25 aqui não pode aparecer 0,25. Então, vai ter que configurar essa cota, tá? Aí, olhando os cortes, então. Tanto os cortes quanto as fachadas, faltou muita coisa. Vocês estavam mostrando muita coisa que não existe, que são elementos de construção do nosso desenho, né? Então, por exemplo, essa linha aqui, ela não deveria existir, né? Porque eu não tenho um desnível. Agora, quando eu dei zoom, ela já desapareceu porque ela está oculta. Essa linha aqui, ó, ela não existe, né? Ela não pode aparecer no meu desenho, porque o acabamento do sofito aqui, né, dessa platibanda aí da parede, está na mesma face, tá no mesmo, estão alinhados. Então, isso aqui não deve aparecer essa linha. Como é que eu vou trabalhar isso? Vou lá em Modify, vou pegar aqui o Line Work e vou selecionar a linha invisível. E eu vou clicando nos elementos que eu quero ocultar. Essa linha já foi oculta, é só uma questão do zoom que está mostrando. Mas ela deve ficar assim, né? Ah, isso aconteceu bastante, principalmente nas fachadas. As fachadas acabaram ficando com todas as linhas que não deveriam aparecer, né? Separação do sofito, duas linhas da laje aqui, monte de linha aqui que não deveria aparecer. Então, tomar cuidado com isso, para a gente não acabar representando coisas que não é a intenção do projeto, né? Não é o volume que a gente está querendo. Toda vez que a gente colocar uma linha, ó, isso aqui está me indicando que eu tenho uma mudança de plano entre essas duas superfícies. Nesse caso aqui é mais complicado apagar, porque eu apagaria essa linha toda aqui, mas se eu quiser, eu posso, né? Como a gente já conversou, ir lá em anotação e botar uma região de máscara aqui, fazer uma regiãozinha de máscara, ó. Fazer um círculo, dar OK. E aí apagar dessa forma para fazer uma única superfície, tá, gente? Então essa fachada aqui, ó, ela não pode aparecer duas linhas aqui em cima da laje. Alguns de vocês apareceu até a viga oculta atrás aqui. Então a viga atravessando a parede. Aí são alguns pontos que para a apresentação final do nosso projeto não pode acontecer. A gente daí tem que ocultar, né? Trabalhar essas vistas. Não é porque um elemento foi criado automaticamente que ele necessariamente vai aparecer na minha vista. Eu tenho que controlar isso para que a vista represente a minha intenção de projeto e não porque aquele elemento foi criado ou porque ele aparece. Aproveitando aqui na fachada já, muitos de vocês a mesma coisa, né? Ah, essa parede aqui vai até aqui embaixo. Aí apareceu na fachada aquele pedação de parede lá embaixo. Na prática isso não acontece, né? Eu teria uma viga de baldrame ali e essa parede ia ser interrompida. Então não posso representar essa parede até a base do subsolo lá, porque para a construção do modelo eu fiz isso. Ah, sou obrigado a colocar uma máscara ali. Essa máscara, eu posso selecionar ela e fazer as linhas, né? Então eu posso fazer linhas de anotação ali com linhas de detalhe, com uma espessura maior, por exemplo, espessura 5, e ir selecionando a linha da minha própria máscara, tá? Ou desenhando a linha para fazer aquela linha de superfície da minha fachada. Fazer isso aqui, né? Vou terminar tudo certinho para não perder muito tempo aqui. Mas aí essa linha, que agora eu fiz com uma linha número 5, ela vai aparecer bem grossa na impressão. Essa é a ideia de fazer essa linha de terra aqui, né? Marcar aonde termina a fachada. Então, se eu não faço isso, começou a aparecer alguns elementos em corte aqui embaixo, começou a aparecer elementos que não vão ser construídos na vida real.
tomar cuidado com isso, tá? No corte é sempre interessante que a gente mostre, né? Quando eu falei níveis, bom, esses níveis que estão representados aqui, eles são níveis que a gente utilizou para a construção. Então, por exemplo, eu não preciso ter necessariamente menos 15 terreno e zero garagem. Nessa vista, eu nem estou vendo nada da garagem. Esse nível não está me dizendo nada. Posso ocultar ele. Tá? Esse nível aqui, térreo, está me dizendo. Ele está passando por elementos que estão sendo cortados. Ele está me trazendo informação relevante para o meu projeto. Então, vou deixar ele. Agora, tem elementos, por exemplo, essa cumeira aqui. Esse nível cumeira não me diz nada. O que que esse 390 está me dizendo para essa vista? Nada. Ele foi um nível de construção, um nível que a gente utilizou de referência. Quando eu estou fazendo documentação, eu tenho que estar atento para não deixar esses elementos. Mas eu preciso colocar, por exemplo, qual é o ponto máximo da minha edificação. Então eu cortei aqui. Qual é esse ponto aqui? O ponto mais alto da minha cumeira, ele está chegando aonde? Aí eu vou botar lá, ó, spot elevation. Esse símbolo aqui, ó. Ele é de planta baixa, ele está até escrito ali, ó, spot elevations para planta baixa, e alguns de vocês colocou isso aqui em corte. Não posso fazer isso, gente. Essa simbologia é para planta baixa. Mas eu tenho aqui, ó, o mesmo spot elevation para corte. Então eu vou tirar esse leader que eu não gosto. Clica. Então esse nível aqui, ele é importante. Ele está me dizendo que o ponto máximo dessa edificação 3,50 desse corte com essa vista que eu fiz, né? Como eu não tenho inclinação no telhado, eu posso colocar também para esse lado a mesma coisa e marcar pontos que são de interesse. Por exemplo, esse corte aqui, ele está passando pela escada. A escada é o ponto de interesse. Vou colocar então qual é o nível mais alto dessa escada, qual é o nível do patamar, aonde ela está chegando, tá? Esses são os níveis relevantes para esse corte. Nas fachadas, a mesma coisa. Eu vou aproveitar a minha fachada para colocar o nível mais alto da minha edificação aqui, ó. 420. Tenho aqui esse ponto que é de acesso, que é o meu ponto zero. Menos 5, no caso. Sempre colocar o terreno, tá, gente? Então aqui eu estou vendo o terreno, eu vou colocar ele. E aí eu posso ocultar, né, os níveis que não me dizem nada, tá? Então muitos de vocês eu coloquei o comentário a respeito dos níveis porque não era só deixar essas bolinhas aqui, principalmente sem pensar nada, né? Não é porque, ah, beleza, botei uma vista, ele já criou a minha fachada, tá pronto, eu não preciso pensar. Não é isso, ela ainda precisa representar a minha intenção de projeto ou o que está lá construído nesse caso, tá? E aí muitas das fachadas não trabalharam nada de profundidade, né? A maioria das fachadas vocês me entregaram, por exemplo, sem sombras e hidden line medium, algo assim. Aí nesse caso aqui, esse volume, ele é o meu primeiro volume, o que está mais à frente no projeto. Esse plano está mais para dentro e esse aqui está ainda mais para dentro. Esse aqui também está atrás. Então eu tenho que criar essa profundidade. Eu não falei para vocês em detalhes isso, mas tinha um jeito bem simples que era com o line work, né? Então eu sempre posso, por exemplo, acho que a fachada leste, e essa fachada não me mostra nada. Se eu não der profundidade, parece que isso aqui está quase no mesmo plano, e não está, né? Esse retângulo aqui, ele está bem mais à frente do que esse elemento. Como que eu faço isso? Bom, uma maneira bem simples seria simplesmente pegar o line work e selecionar lá embaixo, ó. Tenho wide lines, thin lines, medium lines. Então, se eu botar wide lines para o que está à frente e selecionar esses elementos, na hora de imprimir ele vai sair mais espesso. Tá? Então eu poderia criar essa volumetria pelo menos três níveis, né? Frente, meio, fundo. Eu já vou mostrar para vocês como fazer isso automático e configurando a profundidade de vista para isso sair em cinza e tudo mais.
Mas aí eu vou esperar para gravar num vídeo separado, tá? No geral, esses são os elementos que mais chamou atenção, tá, gente? Então, tomar cuidado. Assim, de uma maneira geral, o principal seria: a vista foi criada. Agora eu quero o que com essa vista? Para ela mostrar o quê? Né? Qual é o foco dessa vista? Qual é a informação que eu quero que ela passe? Tá? E aí ajustar ela para que ela transmita essa informação.